a Brasília, Edgar? Agora vamos a Brasília falar com o Gustavo do Vale. Oi, Gustavo, boa tarde. Boa tarde aí, acho que dá o orgulho da sua presença aqui com a gente. Muito bem, Gustavo, vamos comentar alguns assuntos. O 1º de maio, ontem, foi feriado dia do trabalho e tivemos algumas declarações do presidente Lula e também notícias em relação aos juros, Copom. O que você tem a comentar para nós? Bem, pois é, como você bem lembrou, Edgar, ontem foi 1º de maio, o dia do trabalhador, comemorado em quase todo mundo. Interessante que o dia do trabalhador começou ainda lá em 1886, em Chicago, nos Estados Unidos, né, quando teve o conflito entre as forças policiais e as forças trabalhadoras. E então ele se iniciou lá nos Estados Unidos. Só que nos Estados Unidos não é 1º de maio o dia do trabalhador. É a primeira segunda-feira de setembro. Né? É uma curiosidade do 1º de maio. E, tradicionalmente, o que acontece no 1º de maio? Acontece a Agri Show em Ribeirão Preto, que é, vamos dizer, a classe mais favorecida, o maior evento de tecnologia de agroindústria do Brasil. E, do outro lado, os movimentos sindicais em São Paulo no 1º de maio. E interessante nesse processo é que lá na Agri Show convidaram o ex-presidente Bolsonaro e aí o governo se afastou da abertura da Agri Show. Eu acho um erro dos organizadores, mas é uma opinião pessoal, tudo bem. E o presidente Lula foi lá em São Paulo e falou do novo salário mínimo, né, de R$ 1.320, aumentando R$ 18,00, que era R$ 1.302, e anunciando aí a isenção do imposto de renda para quem ganha até R$ 2.640. E aproveitou, como sempre, para criticar os juros do Banco Central, dizendo que o Banco Central tem que pensar que os juros altos causam desemprego e não baixa a inflação. Em primeiro lugar, é bom dizer que o juro alto baixa a inflação. Tanto é que ela tem caído no agregado de 12 meses. E aí, diga, tem uma questão interessante e curiosa. Por quê? A inflação de 12 meses, ela soma a inflação do mês corrente e diminui a inflação de 12 meses atrás. Então, a inflação de abril, por exemplo, soma abril e diminui abril de 2022. Naquela época, a inflação estava em alta. Estava em alta em abril e em maio. E isso fez com que, quando se somava a inflação mais baixa esse ano e diminuía mais alto o ano que vem, vai dar mesmo um resultado de inflação baixo no curto prazo. Quando chegar em agosto, setembro, que vai entrar a inflação dos combustíveis, porque o governo acabou com o imposto sobre os combustíveis, todo mundo lembra disso, a inflação foi baixa e aí vai se tirar uma inflação baixa e colocar uma inflação alta. Então, na minha opinião, isso é uma retórica do presidente, aliado a ele, tem vários comentaristas, mas ninguém que, vamos dizer, entende mesmo de macroeconomia. Não que eu entenda, mas que diversos economistas de respeito no país. Só para você ter uma ideia, o Banco Central hoje saltou a expectativa de mercado, né, no relatório Focus. Então você vê, em 28 de fevereiro, a previsão da inflação para 2023 estava em 5,90 e para 2024 em 4,02. Em 31 de março, já estava em 5,96 e a previsão de 2024, 4,13. E em 28 de abril, ou seja, sexta-feira, ela estava em 6,05 para 2023 e 4,18 para 2024. Ou seja, não dá para brincar com a inflação. O presidente Roberto Campos Neto esteve no Congresso Nacional, na Câmara e no Senado a semana passada, e ele disse que o Banco Central persegue o núcleo da inflação. O que é o núcleo da inflação? É o aumento dos preços que não são nem os maiores nem os menores, são aqueles do meio. E é efetivamente o que vale. E o presidente do Banco Central disse que essa inflação está em torno de 7,5%, 8%. Então não se dá para brincar com a inflação e eu creio que o Banco Central, na reunião
do Copom de hoje e amanhã, não vai baixar o juro. João? Muito bem, Gustavo. É, prazer, João Vitor. É, eu gostaria de saber, na última semana, dia 28, o Banco Central divulgou a prévia do PIB brasileiro e eu gostaria de saber como você enxerga, você analisa esses números apresentados. Muito prazer, João Vitor. Seja bem-vindo aí. Todo meu. É, eu achei extremamente positivo. O Banco Central, como sabe, ele calcula o IBCBR, que é uma prévia do PIB, apesar deles terem um pouco de diferença, porque o Banco Central olha o PIB da oferta, e enquanto o IBGE olha o PIB da demanda. Então, foi uma surpresa agradável, 3,5% de alta em fevereiro, no acumulado de 12 meses, que é muito diferente, né, do que está se prevendo para o crescimento econômico do país neste ano. Então, quer dizer, isso é um exemplo de que a taxa de juros não é o único fator que faz com que o país deixe de crescer ou aumente o desemprego. Né? 3,5% é um número extremamente substancial. E foi uma surpresa para todos nós. E basicamente, João Vitor, o crescimento se deu na área de serviços. E a área de serviços, nós sabemos que ela é de 60% do PIB e é aquilo que as pessoas cortam em primeiro lugar. Né? Ou seja, se o serviço está aumentando, é que as pessoas não estão cortando em outras coisas. Né? Daí que existe essa dicotomia entre crescimento econômico e taxa de juros. Efetivamente, a taxa de juros ela é usada para diminuir o crescimento econômico em termos. Isso não é uma verdade absoluta, em termos. Tanto é que, como eu estou te falando, a taxa de juros está em 13,75 desde julho e agosto, e nós tivemos um IBCBR de 3,5%. Inclusive, como eu disse também, o IBCBR é calculado com a questão da oferta, mostrando que essa inflação brasileira não é uma inflação de oferta, como tem dito diversas pessoas, inclusive o próprio presidente Lula. É mesmo a inflação de demanda e a taxa de juros existe exatamente para isso. E para 2023, vamos falar, a cada previsão dos analistas, o PIB tem crescendo. Ele começou o ano com 0,80, depois foi para 0,83, depois foi para 0,90 e no último ele está em 1% e eu acredito que ele vai ser mais do que 1%. Então, e para o ano que vem, 1,41. De modo que é isso, eu acho que foi uma grata surpresa. Vamos esperar a semana que vem, quando que deve sair aí o PIB do terceiro trimestre, né? Se não me engano, no final do mês de maio. E vamos ver qual vai ser a inflação do mês, que sai também na semana que vem. A inflação do mês de abril, até abril. Então é isso, João Vitor. Eu vi com um certo otimismo. Gustavo, para a gente encerrar, o governo federal ele reajustou a tabela do imposto de renda, mas tributa investimentos estrangeiros como uma forma de compensar, né, o que ele vai perder aí com essa atualização da tabela. Como você enxerga essa notícia aí, esse reajuste da tabela do imposto de renda e essas taxações aí? Olha, é aquilo que o governo disse que não ia fazer e acabou fazendo. Em primeiro lugar, eu tenho sérias dúvidas de entender por que é uma medida provisória de um negócio que vai entrar em vigor em 1º de janeiro do ano que vem. Na minha opinião, seria muito mais razoável que fosse um projeto de lei onde ele pudesse ser discutido pelo Congresso Nacional, que é onde as leis têm que ser feitas. Né? O Brasil tem esse instrumento maluco aí de medida provisória, entra em vigor hoje, mas para quê? Para quê? Só vai entrar em vigor porque constitucionalmente nós temos a questão da anuidade. A criação do imposto só pode ser feita no ano seguinte. Não vou dizer para você que eu sou absolutamente contra os investimentos estrangeiros, mas você há de convir que quando alguém faz um investimento, seja no Brasil, seja no exterior, ele já pagou o imposto aqui no Brasil, que é o dinheiro que sobrou. Não é proibido fazer investimento no exterior. Qualquer banco hoje, existem
fundos lá no exterior, você pode comprar papéis de outros países e assim por diante. Então, eu acho que a tributação, eu concordo que uma certa tributação ou um certo corte, principalmente na isenção de produtos, né, seria muito mais coerente com o que o governo vem pregando do que um aumento pura e simplesmente do imposto dos investimentos no exterior. Bem, de certa forma, o governo não está totalmente sem razão, porque os fundos de investimento aqui no Brasil, eles são tributados. Eu quero saber, e eu não li a medida provisória, aliás, a medida provisória tem um número extremamente interessante, é 1171, né? Desculpa a brincadeira, mas eu não vi a medida provisória toda, eu quero saber como é que o governo vai fazer para controlar esses gastos, porque você há de convir comigo que os investimentos no Brasil são facilmente controlados. Agora, no exterior, principalmente em paraísos fiscais, vamos ver o que vai acontecer. Mas, de qualquer maneira, é um aumento de imposto, aquilo que o ministro Haddad vive dizendo que não ia ter. Ok, Gustavo, muito obrigado pela sua participação aqui hoje. Sempre bom falar com você. A gente aguarda na próxima terça-feira. Uma excelente semana para você.